gostosa de reunir os amigos em torno de uma fogueira, cantar e tocar bastante. Essa galera faz exatamente isso aqui na Rua da Lama. Não tem fogueira, mas a energia das pessoas não deixa o clima esfriar. De alegria, quem me dera carnaval por mais um dia. Chove chuva, de alegria. O Som de Fogueira é uma junção de música autoral, coletivo musical e uma jam session. Essa combinação de elementos fez o projeto se perpetuar por tanto tempo e teve uma grande aceitação do público da Lama, dos bares e dos músicos também. Vinícius Gigante, da banda 522, representando aqui hoje, veio para somar com a galera? Pô, com certeza, são todos amigos, é uma super jam, então tipo assim, cara, é um maior prazer pra mim e você vê, são vários talentos, todos multi-instrumentistas e daqui surgem muitas gigs, cara, as pessoas se conhecem aqui e formam uns grupos pra tocar em outros lugares. Pra mim é um prazer enorme participar dessa grande roda. Eu acho muito legal a iniciativa de proporcionar ao público, de uma forma meio que informal, o acesso a um grande show com vários músicos de várias bandas diferentes no encontro aqui na Rua da Lama, que é nossa, né? Essa iniciativa para mim era o que Vitória estava precisando, porque realmente Vitória estava carente de um projeto desse para agregar a cultura à Vitória, né? Eu considero que está de parabéns mesmo. Esse é o Marcos Bifão, que tava fazendo a galera cantar muito ali, animando o pessoal. O que tem nesse repertório do Som de Fogueira? Bem, Som de Fogueira tem reggae, rock, samba, samba rock, MPB. Isso aqui é um movimento cultural, isso aqui é pra todo mundo curtir. O que fez vocês saírem de casa em plena terça-feira pra vir dançar hoje? Amor. Amor. Então deixa eu sair aqui do meio, né? Fiquem à vontade. E além da descontração que a gente percebe aqui, é que é um verdadeiro palco para música capixaba, né? Isso. Pelo projeto Ser Terça-feira, cria uma possibilidade maior para outros músicos, outros amantes da música que trabalham nos outros dias, na noite, no bar, poder vir aqui, dar uma canja, mostrar um pouco da sua arte e movimentar a boemia e a cultura capixaba, né? E essa fogueira tá crescendo? Pô, tá crescendo, são cada vez mais músicos que vêm participar, mais pessoas interagindo, o público, igual vocês viram, a Rua da Lama tá cheia numa terça-feira, então é muito bacana. Você carregou as meninas hoje pra cá? Eu carreguei, porque aqui é muito bom. Falei pra elas do som de fogueira, né? Que vocês estariam hoje aqui também, fiquei sabendo. A gente resolveu dar uma passadinha aqui também. Tá curtindo hoje? Muito bom. Tá aprovado? Super aprovado, show de bola. Vale a pena vir conferir, galera. Vocês já viram que essa fogueira aqui rende, né? Então é só chegar toda terça-feira na Rua da Lama. E eu, que não sou de ferro, vou aproveitar mais um pouquinho e o Ponto Cult segue.